God for it. Pastor, man, let's go to the pastor. É curta do Marone, não sei o que quer dizer Marone. Danilo, bate e para. É, tá certo. Bate e para. Você é pela multa, né? Eu tenho a juventude, não é só. Probabilidade. É, tu é ensino, se dá. Ah, não é lá. O que você está falando? Faço a nossa ainda, né? Agora de prima, acabou com o lavouro dela. Lava! Lava! É, faço dar um fuso em sua mãe, né? É, vai lá. É verdade. Fino com isso aí, né? Se não bate, ela andaria mais. Aquele é um tiro corto, que não só um bairro.